toda a vasta área que se estende desde a margem sul do Tejo até ao fim do Alentejo, depende diretamente da Ordem Militar de Santiago. Foi neste contexto que surgiu o nome Ribatejo, com o qual os monges de Santiago batizaram o vasto território entre o rio Coina e a Ribeira das Enguias, e onde nasceram e desenvolveram vários núcleos populacionais, governados por poderosas atrações da ria. A origem destas paragens e da habitação humana, na vila da Moita do Ribatejo, remonta ao Neolítico, correspondendo a esta área habitacional a cerca de 6 mil anos, segundo se atesta pelos achados arqueológicos encontrados no Gaio, uma localidade do concelho. No entanto, não se conhece a continuidade da ocupação do espaço, porque só a partir dos meados do século XIII é que se pode apontar a existência do núcleo humano em Alhos Vedros, como atesta o mais antigo documento, conhecido sobre a zona, datado de janeiro de 1298. A existência deste local foi confirmada por um parco de nome, Fernão Rodrigues, a 19 de julho. O povoamento de toda a zona costeira banhada pelo rio Tejo, que inclui o território da atual Vila da Moita, só se deu de forma mais ou menos pacífica de toda a zona, depois da reconquista definitiva de Alcácer do Sal, ocorrida em 1217. Foi a partir daí que se desenvolveu a pesca no rio e a agricultura em todo este território ribeirinho, construindo-se barcos de grande porte e barcaças para o transporte de produtos para a outra margem do rio Tejo.